E a escuderia Ferrari acaba de ligar pela primeira vez o motor do seu novo carro, o SF24. A equipe divulgou em suas redes sociais e também no seu canal aqui no YouTube o vídeo dela acionando pela primeira vez o motor do seu carro da temporada de 2024 da Fórmula 1. Como a equipe já mostrou esse vídeo, vamos então fazer uma comparação do motor da Ferrari SF24 com o motor da Mercedes na McLaren MCL 37. E aí, será qual desses dois motores vai ser mais potente nessa temporada da Fórmula 1, hein? Bom, vamos ficar então com essa comparação e comentem aí embaixo qual das duas equipes você acham que vai se sair melhor nessa temporada. Voltamos em breve, um forte abraço e tchau!